é mais longe do que aquela que o João Paulo bateu, mas é mais central. Por isso ela veio quente! Gol da Ponte Preta! Falha! Grande falha do Júlio César! O William Magrão encheu o pé, o Júlio César caiu! Falhou, tá aí o camisa 3 batendo firme! Tudo bem, o campo está molhado, a bola fica mais lisa, mas ele caiu com toda a pinta de que defenderia, pelo menos espalmaria. A bola passou, foi para o fundo do gol, o William Magrão, camisa 3, falha de Júlio César, gol da Ponte Preta no Pacaembu. A combate a ele é o Edenilson. João Paulo, Wendel, faz o cruzamento, Roger, pro gol! Ponte Preta! O torcedor da Macaca vibra de novo! E nesse lance não dá nem pra dizer que foi um contra-ataque. A Ponte veio tocando, o Wendel apareceu, cruzamento preciso, aí o centroavante se antecipa, dá um tapa na bola pro fundo do gol! Vibra o torcedor da Ponte, Roger camisa 9, Ponte Preta 2, Corinthians 0 no Pacaembu. O jogo não dá. Vem aí a cobrança de escanteio. Vai lá em cima, Bruno Fuso tira. Chega o Douglas. O juiz deu vantagem. Pimpão. Bota o Cicinho de novo na velocidade, junto com ele o Ralf. Ralf chegou primeiro. Chegou primeiro, chegou inteiro, ganhou o lance. O agora zagueiro, Ralf. Liedson. Aí o torcedor quer agilidade, quer rapidez, quer pressa. Tem o jogador da Ponte caído. O time do Corinthians não jogou a bola para fora. Paulinho tocou para o William. Vai bater para o gol, bateu cruzado! Pro gol! Caído. 5 minutos ele deu, Kleber. Vai até 50 minutos o jogo. Saiu jogando mal o time do Corinthians. A bola voltou para a Ponte, saiu do gol. Júlio César, pimpão! Gol! Gol! Pimpão! Da Ponte Preta! Júlio César bateu um tiro de meta. A bola bateu nas costas do jogador do Corinthians. E no ataque, pimpão, o Júlio saiu, tentou ainda evitar, mas a bola ultrapassou a linha do gol. Rodrigo Pimpão faz o terceiro da Ponte. Vou perguntar por dever de ofício, Garcia. Passou muito, né? Passou, passou, passou. E muito bem colocado, tanto o árbitro de gol como o árbitro assistente. Eu não vi direito se a bola bateu nas costas do Leandro Castan. E pareceu nas costas do Leandro Castan. Aquele ângulo do replay estava meio longe. Eu achei que foi na... Eu fiquei com essa sensação também. Leandro Castan, ele bateu o tiro de meta, ela bateu no Castan. Olha o Corinthians com o Alex. Bateu pro gol! Golaço! O Pimpão fez, a Ponte respirou. Alex faz.